Bom dia, gente. Nossa, que sono, cara. Essa noite fez tanto calor, que eu acordei pensando que eu não dormi. A hora que eu dormi com um ventilador. 6h43. Vou treinar aqui 9 horas, 9h30. Vou pro Beto. Vou partir pegar carona com meu pai até a esquina. Que é só subir a rua. Cheguei em casa, preparei aqui meu café da manhã. Temos pão com requeijão e ovo, cafezito e mamão. Olha esse mamão, que lindo isso. Minha mãe comprou ontem. E eu tô só existindo, falei pra vocês, né? Essa noite fez um calor. E hoje, 7 horas da manhã, já tá um calor. Tô quase no joelho. Indo pro shopping esses dias, entendeu? Ficando lá no shopping, que tem ar-condicionado. Então é isso, tomar meu cafezinho aqui. Agora já são 8h25, preciso tomar banho. E ir lá pro Beto. Marquei, comecei a partir das 9, né? Banho tomado. Fiz uma makezinha. No caso, foi só aquele bastão com protetor solar. Sem um blushzinho e uma máscara de cílios. É isso. Bora lá pro Beto. Pedi Uber aqui. Tô procurando ainda. Foi a hora que começou a dar uma refrescada. É.
Cheguei. Quem é essa, Brasil? Hoje a gente só fez progressiva. Olha isso. Duro que eu tô amando. A minha raiz assim, mais escura e aqui mais claro. Só que daí eu filmei atrás também. Aí aparece muita divisão. Eu acho que a gente vai fazer só o contorno, sabe? Só aqui na frente. Eu acho que atrás. Atrás fala com o Beto. Beto, nem precisa. Eu queria mais aqui na frente mesmo, sabe? Que daí não dá pra ver tanto. E aí não precisa fazer luz em toda essa parte aqui. Cara, progressiva. Eu fiz em abril, eu não fiz em agosto. Então eu ia fazer quase um ano que eu não retocava minha progressiva. Eu já tava sem, até minha ponta já tava sem. E olha isso. Que incrível. Então agora eu vou almoçar. Agora são 2h30, tô morrendo de fome. E vocês vão acompanhar o resto do dia, porque agora gente, tô com tanto sono, tanto sono. Vocês viram, né? Tá quase dormindo. Percebi que não só eu dormi mal essa noite, como todo mundo, tá? Todo mundo aqui de Campinas. Todo mundo que entrava no salão, nossa, dormi muito mal essa noite. Peguei os dois Uber, nossa, dormi muito mal essa noite. Por conta do calor, tá? Muito, muito calor. Tô quase indo no shopping só pra ficar no ar-condicionado. Alguns momentos depois. Tô assim desde que eu cheguei. Coloquei um top de academia e tava lá na frente do ventilador. Prendi o cabelo e agora, gente, é outros 500. Porque quando eu prendi meu cabelo, fica aparecendo um sol aqui na frente, ó. Mas o que eu vou mostrar pra vocês é o resto da. Ah, não, tem mais aqui. Da pipoca que eu recebi ontem de uma amiga. Eu mostrei lá no Instagram. Eu vou deixar o Instagram dela aí na tela. Essa daqui é de avelã. Essa daqui é de ninho. O meu pai já comeu a de morango. Aí tinha outra que era mista de morango com ninho, foi minha favorita. E tinha de doce de leite que acabou também. Vocês verem, será que foi bom? É isso. Eu vou comer agora um pouquinho de leite ninho. É isso que eu ia mostrar pra vocês. Dona Cláudia fez um jantar topíssimo, hein? Jantar digno de domingo. Não foi? Acho que é. Frango assado com batata, arroz, feijão e ravioli. Vou mostrar pra vocês. Aqui está o ravioli. Aqui está o arroz. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tá terminando de assar. O frango com batata. E minha mãe tá temperando ali o feijão. E pra finalizar, com chave de ouro, um suco de acerola com limão. Tem um monte aí. Tem mais o quê? Dois saquinhos, né? E aqui está frango assado com batata, macarrão, arroz e feijão fresquinho. Vamos jantar? Vamos. Vamos jantar nesse calor. Bora. Calma. Foi. Comprou onde esse ventiladorzinho? Mercado Livre, filho. Alô, Mercado Livre. Anota minha mãe e meu pai. Não, eu não sou muito. O negócio é Shopee. Alô, Shopee. Ué, isso aqui não é farinha, não? Eu acho que era farinha, mano. No dia seguinte. Bom dia, gente. Quinta-feira. Agora são 7 horas da manhã. Estou indo para a academia, que hoje tem muita coisa para fazer. E eu já comecei o dia assim, ó. Esperando na minha cama um friozinho. Hoje pelo menos consegui dormir bem, mas até pegar no sono, menina. Foi treta. E é isso, bora treinar que eu vou lá no shopping gravar mais um vídeo. Preciso comprar algumas coisas pra gravação de um outro vídeo. E é isso, vamos partir. E à tarde, lá para umas 5 horas. Ah, o Japão vai buscar alguns docinhos também. É aquela amiga maravilhosa dos cookies, sabe? Ele vai passar lá depois da fisioterapia dela e pegar. E à tarde a gente vai fazer as unhas. Então vocês vão acompanhar mais um pouquinho do nosso dia. Bora pra academia. Thank you.
Cheguei da academia. Aí me chegam minhas tias aqui, que eu falei, vocês são tudo falsa, ninguém vem me ver. Olha o que é dessa casa, gente. Eu tô guardando as coisas de decoração primeiro pra depois ir pra casa. Vem me ver! Agora. É, foi a que falou, né? Para, gente! Eu cheguei lá deixar um chocolate pra ela. Ah! Aí ela pegou e falou assim: vou lá ver a luz da tá bom. Aí vem me ver, ó. Eu ia ver você, dormindo. Tomei um banho e agora partiu o shopping. Esse é meu lookzito, porque hoje vai fazer a sensação térmica de uns 40 graus, porque 9 horas da manhã eu já tava fazendo sensação térmica de 31, menina. É hoje que não é cozinha. Aí tô bem fresquinha. Eu amei esse look. E, gente, eu tô com um monte de bolinha nas costas. Não sei se é por causa da, do calor. Minhas costas tá toda pipocada. Vou mostrar pra vocês. Não sei se dá pra ver aí atrás. Vou jogar a câmera bem perto. Eu tô cheia de umas bolinhas. Parece tipo cravo, sabe? Só que daí alguns saem alguma coisa, outros não. E meu pai também tá com essas monte de bolinha no rosto, assim, na testa. Vamos ver, quando chegar lá na... Hoje tá fazendo 8 graus lá. Que saudade. Pronto, cheguei no shopping. Agora bora gravar o vídeo. Depois vou comprar umas coisas que eu preciso pra levar pra França. E partiu. Bom, aqui tá gostosinho, fresquinho. Dentro do Uber também tava fresquinho. Pra falar que eu não comprei nada no meu provadores. No caso que nem é do provador. Comprei 4 calcinhas. Vocês vão ver, vai entrar em breve. Acho que daqui umas 2 semanas. Vai sair esse mês ainda. Provador de Lux Fitness tô fazendo hoje. Já cheguei em casa. Nossa, que eu tô aí. Depois eu mostro pra vocês que eu comprei. Algumas coisas não dá pra mostrar, porque senão vai ser spoiler pra vídeo. Mas basicamente comprei ovos pra poder gravar. Passei na Americanas, comprei algumas coisas pra poder gravar também. E de roupa, que não é roupa, comprei 4 calcinhas sem costura. Acho que foi só isso, não tô resumindo, não dá pra mostrar pra vocês. Porque tudo vai sair no vídeo, aguarda nos próximos vídeos, vocês vão ver. Agora eu vou almoçar. Ah, deixa eu contar. Lá na Americanas, que a gente foi, que dia, Kathleen? Sexta, né? Sexta-feira. E a Poli assistir filme. E aí, tava uma plaquinha lá, que como tá perto da data de vencimento, que vence o mês que vem, tava custando R$6,99. E aí já tava atrasada. Aí eu nem li direito, só vi que tava perto da data de validade. Só que eu achei que era só um outro. E aí a mulher passou, R$10,99. Eu comprei 2. Beleza. Falei, cara, não... Depois quando eu fui entrar no cinema que eu fui ver, falei, não, eu acho que era isso. Deu, não, acho que eu li errado. Aí hoje eu fui lá e aí eu vi bem certinho a placa, né? Ó, os dois, tanto de 15 gramas de proteína e o de 25, estão na promoção porque está perto da validade. A mulher passou R$10,99. Deu, moço, que ele tá errado. É R$6,99. Aí ela teve que chamar a gerente dela lá pra poder passar. Resumindo, se as pessoas não estiverem vendo, inclusive, ela falou que a barra de, sei lá, tortuguita tava na promoção. O cara na frente comprou um monte de tortuguita, nem veio, falou certinho. Nem viu e foi embora dela, ó, a gerente falou pra ela, a tortuguita também tá na promoção dela. Nossa, o moço nem falou nada. Uma morta, cara. A moça tá nem aí. Isso. Resumindo, roubou um monte de dinheiro. Eu perdi R$8 na Americanas. Americanas, devolve meu dinheiro. Dá pra comprar outro, cara. Palhaçada. É isso. Então prestem atenção na hora que estiver passando, viu? Porque depois que passou, lógico, dá pra você reclamar. Mas imagina se eu fosse reclamar. Ainda mais que eu passei no cartão, ia ser uma enrolação pra fazer estorno. Eu ia perder o filme. Então eu caguei pra isso lá na hora. Mas hoje que eu tava acompanhando na telinha, fiquei esperto, inclusive Trento. Tava 4 por 10 reais. A moça passou, deu 11,90. Deu, não, moço, 30 é 10, é 1,80? É 1,80, mas é assim, 1 em 1, que você vai perder todo o seu dinheiro. Deu, moço, não, aquela ali tá errada. Ela, não, o desconto vai aparecer embaixo. Eu fiquei só assim, quero ver então. Aí apareceu. Agora vamos almoçar. Cláudia, restou o Dom T, tá maravilhoso. Provavelmente hoje vai estar mais gostoso ainda, porque hoje tá muito calor. Não sei, não sei. Ah, muita fome, tá nesse calor. É, minha mãe vai montar a decoração daqui a pouco. Eu ia com ela, porém, a Poliana marcou... Deixa eu diminuir um pouco o brilho aqui. A Poliana marcou de fazer unha
5h30. Hoje a Poli tem fisioterapia, triste, médico. Né, Bruno? Que triste, cara. Eu queria tanto ajudar minha mãe. Vocês não têm noção como eu tô triste. Tem uma coisa que eu detesto fazer, é montar decoração. Fala com minha mãe, não mãe, eu pago pra você. Eu pago a decoração só pra eu não precisar ir. É muito chato, cara, Deus me livre. Eu fico o dia inteiro na academia, mas montar decoração... Eu vi um comentário hoje, Bru, fala pra sua mãe também fazer academia, que é bom. Meu anjo, você não tá entendendo que a decoração dela é além que musculação. Quem é musculação? Quem é crossfit? E se elas não sabem o tanto que eu ando pra poder chegar no meu trabalho, uhum. Ó, é na pauleira. Sim. É 5 quadras que eu ando assim, ó, correndo, sabe? Eu não ando devagar, não. Pra poder pegar um, eu só ando correndo. Ainda passo para o povo, falou, qualquer hora eu vou voar. Então, mas é que é mais... gorda de comer doce, gente. É nada, quem vê pensa que você come tanto doce assim. É que você fica muito tempo sem comer, querida. Eu já falei pra ela que ficar sem comer também engorda, vocês sabem disso. Aí vai comer uma vez, ela enche o prato e come isso aqui, ó. Aqui, ó, você. Vou passar uma dieta pra você. Aí você vai ter que comer certinho. Porque minha mãe, ela enche o prato, não come, aí depois ela fica sem fome, aí fica beliscando as coisinhas. Esse é o erro, de beliscar. Você vai beliscando coisa que você não tá vendo caloria. E outra, hidroginástica, jamais. O medo que eu tenho de água, tá, é doido, nunca na minha vida, acho que nem me pagando. A minha mãe, ela tem um problema que ela boia. Ela entra em qualquer negócio, ela flutua. Eu acho que ela tem tanto ar dentro dela. Essa barriga grande, gente, é puro ar. É. Vocês não estão entendendo que isso aqui é ar. Então eu entro dentro da água e já começo flutuando assim, ó. É isso, galera. Então agora eu vou almoçar. Começar a editar o vídeo, que eu vou mudar a programação. Uma amiga pediu pra eu poder postar o vídeo do bolo da Poli antes, que ela tem uma festa, acho que da filha dela, que ela quer fazer esse final de semana. Ela já quer fazer o bolo da Poli, então vou mudar a programação. Tá muito calor, 37 graus no termômetro. Então provavelmente a sensação térmica tá de 45, velho. Não, mãe, tá muito quente. Não vem com essa cara não, porque tá muito quente. Falei pra vocês, né, que se eu ficar aqui no Brasil, eu volto com 15 quilos, 10 nada, 15 quilos a mais pra... Gente, acabei de receber doces dessa amiga aqui, maravilhosa. Vou deixar bem aqui focando o Instagram dela. Vou deixar o link na descrição do vídeo. E para as amigas que não tem Instagram, esse é o WhatsApp dela. Ela faz, gente, caixa degustação para casamento também, ó. Olha isso. Cara, eu estou chocada. Tem uns pães de mel, olha que gracinha. E hoje a Poli vai lá na casa da outra amiga, amigas do Cookie. Ela vai trazer ovo de Páscoa. Meu Deus, gente, vocês querem me engordar, né? Muito obrigada, amiga. Mais tarde eu vou provar, que agora eu vou na sorveteria com a minha amiga, aí eu já mostro pra vocês provando, mas vou provar com todo mundo, né? Minha mãe, a Poli, enfim. Muito obrigada pelo carinho, amiga, só maravilhosa. Uma cartinha dela. Ah, aqui tá escrito o que que é. Ó, estamos enviando ali infantil, tema Jardim Encantado. Olha isso, que perfeição, dá até dó de comer. Muito lindo, um pirulito, um bolo no palito, chocada, um cupcake e um doce cenário casinha. Que isso aqui, coisa mais fofa. As linhas do docinhos tradicionais, tem 5 opções de docinhos, que são esses. E as linhas dos doce fino para casamento e debutante, que são esses aqui. Tem o olho de sogra, olho de sogro, bombom brigadeiro com cereja, bombom de maracujá, camafeu. E a linha de lembrancinha, são 2 mini pães de mel. Ai, que legal! Esse daqui, ó, dá de lembrancinha. Cara, eu ia amar. Que legal. Muito obrigada, amiga, sua maravilhosa. Se a gente tá junto, eu esqueci de fumar. É incrível, né? Uhum. É que não é fofoca demais, gente. É muitos detalhes. A gente fica muitos meses sem se ver. Ah, tem mais fofoca. Olha lá, tá vendo? Deu muito picolé. Dá pra tipo, a sorvete de massa não, tá muito... Parece que um refresco nesse calor. Melancia, gente, prova. Melancia? Peguei uma ali pra poder provar. Mamão. Ela que indicou. Picolé de mamão. Só tem que massa. É um bolo de pudim de pistache. Aí vem um pudimzinho pra gente colocar. Depois ela falou, vou só apertar. Gente do céu. Aí... E eu comprei tudo ovo pra poder gravar. Mais dois ali embaixo, brownie. Mais dois ovos de colher. Tenho aqui, esse daqui é tudo cookie, tá quentinho. Ele tá agora, ainda tem mais coisa no carro. Meu Deus, cara. Gente, eu falei. Mais uma semana aqui, eu volto com excesso de bagagem. Caraca, essa daqui é da amiga maravilhosa, amigas do Cookie.
que é um dos meus cookies favoritos do mundo, uhum, entendeu? E ela mandou ovos de... Ah, amiga, sua louca! Quando ela falou, Bru, querem ver alguns ovos? Eu achei que era alguns ovos, não a doceria inteira. Meu Deus, cara. Ai, perfeita. Esses cookies aqui, gente, mil de 10. Meu Deus. Olha esse daqui. Que lindo, ele caiu. Especialmente para mim. Cuidado, mulher. Ele caiu, ele tombou aqui, ó. Não creio, tem um negocinho dela. Meu Deus, cara. E esse é do meu nível, que ela me deu. Ai, que linda. Muitos balãozinhos. Que lindo. Maravilhosa. E para as meninas perguntando, nossa, por que a Poli não tá aparecendo tanto no seu vlog? Gente, a Poli trabalha. Acabou de chegar. E nem tá na hora de chegar ainda, tá no médico. É, a Poli passou na fisioterapia hoje. Quinta-feira ela tem fisioterapia. Mas ela trabalha no financeiro de uma empresa, pra quem perguntou, tá? Vou ouvir que uma amiga transporte, falou. Transporte, amiga, né? Transporte? É isso, ela trabalha no financeiro de uma empresa de transporte. E a Poli comprou mais 2 ovos pra gente gravar um vídeo. Mano, eu acho que eu nunca tive tanto ovo de Páscoa na minha vida. Sim, é. Essa foi a minha Páscoa que eu mais ganhei ovo na minha vida. Ganhei assim, ganhei e comprei, entendeu? Porque a maioria foi pros vídeos que eu comprei. E ganhei muito ovo de miga. Vocês não estão entendendo. Tô chocada. Muito obrigada, amiga. Vocês são maravilhosas. Desde quando eu morava lá em Hortolândia. Não acredito! Segue há muito tempo. Acabei de chegar da manicure. Gente, primeira amiga. Primeira manicure que não arrancou nenhum lezinho, nenhuma lasquinha. Porque assim, quando eu vou fazer minha unha, até eu tiro um pouquinho do bife, sabe? Normal. Mas, cara, fiquei chocada. Gente, ela não arrancou nenhum, nem do meu pé, que é mó cascão. Aí eu fui elogiar ela no último dedo, né? Falei, miga do céu. E ela é miga, seguidora. Qual é o nome dela mesmo, Poli? Paty. Paty, um beijo, Paty. Sua maravilhosa, você arrasou demais. Falei, cara, eu vou divulgar você que você merece, entendeu? Aí eu tava bem no dedão, falei, caraca, a primeira pessoa que não arrancou nem um lezinho. Ela, Bruna, não fala isso, cara. Eu tô no último dedo, espera eu terminar esse. Cara, não arrancou nada. Aí eu mostrei pra vocês a cor que eu pintei. Foi da Impala, se eu não me engano. E do pé foi a mesma cor. Amei. Arrasou, Paty. O que esse cookie é bom, meus amigos? Vocês não estão entendendo. Não aguenta esse calor, né? Né, mãe? Divino. Esse de Red Velvet, cara. A gente vai comer cachorro quente. Depois eu mostro pra vocês a gente provando os ovos de Páscoa, tá? Muitos ovos. Muitos. Ah, chegou o nosso cachorro quente. Que delícia, cara. Que é o purê, a batata e o molho. Aí eu como de baixo pra cima. Poxa, menina estranha, cara. Essa menina é muito estranha. Tipo coxinha. Coxinha pela bunda ou pelo bico. Não, grava, grava essa menina. Estranha. Mãe, cadê, mãe? O negócio tá com tem milho e ervilha. Hã? Eu tô comendo um joguinho tá errado, então. Acabando de xingar a Poliana, mas não, gente. Não, aqui tem milho aqui. Esse é caro. Nossa, só pra mim. É ele que escreveu errado. Nossa, pai, mas você é mó pequenininho. Vou te dar metade do meu. Oxa. Tem frango, filha. É, pra caralho. Não, milho e ervilha do pai é muito ruim, ervilha, cara. Eu detesto de ervilha. Porque ele é mara. Tem frango. O molho de nata. A massinha é ruim. Gente, já vou encerrar esse vlog por aqui. No vídeo de amanhã eu mostro pra vocês provando os doces, tanto da amiga que eu mostrei pra vocês, tanto da outra amiga maravilhosa dos cookies, que eu acho que eu não cheguei a mostrar todos os doces, né? Eu não mostrei. Amanhã eu mostro melhor. E eu mostro provando também, que eu tava tão cheia, tão cheia.
E esses doces mereciam um momento especial. Porque daí eu ia, como eu já tô passando mal já de tanto que eu comi, e eu ia comer e ia ser só mais um doce. E não, tem que ser um momento especial, entendeu? Então amanhã eu volto aqui no vídeo de amanhã e vocês vão conferir, tá? Então não esqueça de clicar em gostei, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!